Nosso trabalho acabou, Liu Kang. Lord Raiden. Agora sou apenas Raiden. Você provou que merece tomar meu lugar como novo protetor do plano terreno. Quando este for restaurado. Será uma honra, Raiden. A honra é minha, Lord Liu Kang. Agora você moldará as areias do tempo. Cabe a você ser o arquiteto desta nova história. O destino de todos os reinos é em minhas mãos? Raiden, isso é demais pra mim. Eu lhe aconselharei enquanto durar minha vida mortal. Mas sem dúvida, você tem capacidade pra isso. Então juntos, nós podemos começar. Liu Kang ou vai condenar a todos nós. Shang Tsung? Nightwolf? Fugem! O que vocês... Pare com essa magia, ou a ampulheta vai se estilhaçar. Nem aqui, na Aurora dos Tempos, não se cansa de mentir. Não lhe daremos ouvidos. Ao derrotar Kronika, vocês destruíram a sua coroa. Sem ela, não há como reiniciar o tempo. A ampulheta se estilhaçará e os reinos serão perdidos. Fugem, isso é verdade? Todas as ações da Crônica foram planejadas para garantir a preparação da coroa. A história não seria reiniciada sem ela. E como você sabe disto? Crônica veio até nós. Por ajuda, nos ofereceu vantagens na nova era. Nós recusamos e fomos banidos para o vazio infinito. Observamos os eventos que levaram ao cerco da fortaleza, mas não podíamos intervir. Mas vocês mataram Kronika. O selo do vazio se rompeu e nós pudemos escapar através da ampulheta. Se você entende tanto da ampulheta, como sugere que eu reinicie a linha do tempo? Com a coroa. Mas a coroa foi destruída. Só no presente, não no nosso passado. E embora não possa reiniciar o tempo sem a coroa... Você pode enviar viajantes ao passado da linha do tempo atual. Entendo. Preciso voltar ao momento em que derrotamos Kronika, mantendo a coroa intacta, terminando a batalha de outra forma. Isso seria extremamente arriscado. Kronika jamais deve possuir a coroa. Sei que seria praticamente impossível derrotá-la. Qual é a sua proposta, feiticeiro? Que você me envie ao passado para roubar a coroa da minha ilha antes que a Crônica envie Cetrion para tomá-la. Depois a entregarei ao Lorde Raiden e juntos derrotaremos Crônica. Com a coroa e a ampulheta em nossas mãos, reiniciaremos a história em segurança. Por que estamos ouvindo esta cobra? Porque esta cobra aqui morou no ninho da Crônica e descobriu os segredos dela. Eu os conheço. E você? Ele tem razão, Raiden. Fugim. O que acha? Por que você decidiu trair a Crônica? As promessas não foram grandiosas o suficiente? Na verdade, ela me queria como um peão, não como um parceiro. Moldou toda a minha existência para servi-la, para poder coletar almas para a coroa. Quando cumpri meu propósito, ela me traiu e então me prendeu no vazio. Seu falso sofrimento não me engana, Shang Tsung.
Podem ter certeza que temos um objetivo em comum: destruir o controle da crônica sobre nossos destinos. É inevitável. Nossos objetivos irão divergir. Esta aliança é temporária. Não se iluda do contrário. Eu entendo as suas ressalvas, mas não temos nenhuma escolha. Isso é arriscado, Liu Kang. Vai valer a pena. Não diga nada ao Nightwolf. Nós seguiremos o seu plano, Shang Tsung. Eu ficarei aqui para manusear a ampulheta. Mas Nightwolf e Fuji irão com você para supervisioná-lo. Serão de grande ajuda. Vou me juntar a você. Não, Raiden. Preciso que você fique aqui. Confie em Fujin e Nightwolf. Se tem alguém em quem confio, é em você, irmão. Tentarei enviá-los de volta à mescla temporal. Eu acho que terão tempo suficiente para pegar a coroa antes que a Cetrion a entregue para a crônica. Sua confiança é inspiradora. Como guardião do tempo, ainda sou novato, Nightwolf. Que a Grande Mãe nos proteja. Sofreram muito nas mãos desse farsante. Mas eu voltei e vou salvar vocês dessas loucuras. Apenas eu posso reconstruir o Império. Todos os reinos tremerão perante a mim. A Exoterra será dos conquistadores e não dos conquistados. Monstro profano, assim como você, papai. Em que momento estamos? Logo após a mescla temporal, certo? No meio da batalha entre Kotal e Shao Kahn. Não, olhe. Estamos bem atrasados. Essa é a batalha de Kitana com Shao Kahn. Então temos muito pouco tempo. Precisamos fugir daqui. Alterar o resultado desta batalha fará com que a Cetrion obtenha a coroa antes do esperado. E garantir o nosso fracasso. Vamos lá. Yeah!
Escapamos da batalha e não nos detectaram. Shang Tsung! Ou não? Onde estava se escondendo? Virou aliado dos seres terrenos. O que ele faz não é da sua conta, Collector. É da minha conta coletar tudo o que o Shao Kahn manda. Ele vai pagar muito bem por você. Está em desvantagem, Collector. Ah, é? Vivendo tempos estranhos. Seres terrenos lucrando ao proteger Shang Tsung. Temos o mesmo objetivo. Derrotar Crônica. Serão parceiros da morte. Fight. Obrigado, grande mãe. Kitana derrotou Shao Kahn. O ego dele sempre foi maior que as habilidades. Venha, vamos embora enquanto eles estão distraídos. Não, já estamos mais atrasados do que deveríamos. Vamos para sua ilha agora, pegar a coroa sem desvios. Nossa chegada triunfal no Coliseu dificultou nossos planos. Os aliados da Crônica na Exoterra a informarão da nossa presença. Se formos para a ilha agora, nós podemos ser encurralados pela própria Cetrion. E não temos forças para enfrentá-la. Preciso ajuda. Ajuda de quem? Não conseguiremos recrutar ninguém sem alterar os eventos dessa linha do tempo. Sindel. Sindel foi corrompida. Mas pode ser ressuscitada. E ela não teve grande participação nas batalhas que virão. Podemos ressuscitá-la sem alterar nenhum evento. Nem mesmo Crônica poderá prever essa estratégia. Ela foi a Imperatriz de Shao Kahn. Tão maligna quanto ele. Porque ele a manipulava. Quando Sindel voltar à vida, ela voltará a ser a heroína que um dia foi. E se falharmos? A Sindel que conheci matou a maioria dos campeões do plano terreno em uma única luta. Se Nightwolf não tivesse se sacrificado, ela teria matado todos. Este é o poder que precisamos para vencer a Cetrion. Sindel é a chave. E acredito que trazê-la de volta será fácil. Não, não será. Podemos usar o Jinsei do plano terreno para curar Sindel. Mas precisaremos acessar a Câmara de Almas para quebrar o feitiço de Quan Chi e reviver a sua alma. Você tem outro plano, Nightwolf? Um melhor? Se tentar nos enganar, feiticeiro, acabamos com você. Por onde começamos? Plano terreno. Vamos buscar o Jinsei. Shang Tsung, Fuxin, Nightwolf. Os três foram vistos no Coliseu. Como isso é possível? Não deveria ser.
Quem é aprisionado no vazio nunca retorna. E se Shang Tsung tiver? Estou ciente, Garrus. Vá com Frost atrás deles. Para descobrir de onde e de qual linha do tempo vieram. Isto será suficiente. Vocês dois podem ir. Eu ficarei para proteger a gruta. Sua ajuda é desnecessária. Armadilhas excelentes. Quem diria que os Shaolin fossem tão diabólicos? Vindo de você, isso é um elogio. Isso mesmo. Nightwolf, Shang Tsung, venham. Crônica deseja interrogá-los. Crônica não é o futuro, Frost. Nós vimos. Venha para o lado certo da história. Meu lado é o da Crônica. Ela me garantiu uma posição na nova era. Fight! Nada é garantido, Frost. Volta mais? Eu sou eterno, Fujin. Minha vontade e força são infinitas. Todos os Nightwolves que conheci, você é o mais valente. Deve ser por isso que a Grande Mãe me escolheu para honrar seu manto. Você também é uma anomalia. Ninguém jamais escapou do vazio. Fight!
aquilo era necessário? Para ganhar tempo, vamos nos livrar dele antes que se recupere. Fujin, convoque os ventos. Para onde o enviou? Ao plano do caos. Havik vai se divertir com ele. Vamos para o submundo. Estamos quase sem tempo para encontrar Sindel. Nem sinal da Sindel. Tudo isso já era de se esperar. Ela não participou da defesa da fortaleza. O que ela estava fazendo, já que ela é tão poderosa? É possível que... Grande Mãe. O que é isso? Meu corrompido. Ele está por perto. A Grande Mãe não poderá te salvar. Levem eles para o Tempo dos Ossos. Nightwolf! Shang-Sung! Nightwolf! Shang-Sung! Onde estamos? Templo de Ossos do Shinnok. A brutalidade do Raiden contra nosso Lorde será motivo de vingança, Fujin. Você vai pagar pelos pecados do seu irmão. Sindel, você está ótima. A morte lhe cai bem. Sempre espirituoso, Shang Tsung. Vou adorar dar ao Lorde Shinnok a sua alma. Já você, Nightwolf, será agraciado com os piores sofrimentos. O homem que me matou merece o melhor tratamento. Deveria ter te salvado. Hoje corrijo esse erro. De me matar, Sindel. Não sem antes matar meu corrompido. Eu não pretendo te matar. Como Raiden disse ao Lorde Shinnok, há destinos piores que a morte. Fight!
Existem poucos destinos piores que o seu. Você morrerá pelas suas próprias mãos. Me ferir também fere você. Meu sacrifício salvará os Matoka. Crônica não se importa com o nosso povo. A Grande Mãe é uma fraude. Ela só nos fez sofrer. Crônica é nosso futuro. Fight! Crônica não é a resposta. Shang Tsung, pare! Podemos recuperá-lo. Ele me feriu. Se eu morrer, será o fim. Feiticeiro, eu... Não, Nightwolf. Shang Tsung deve viver. Feliz agora? Eu estou bem, Nightwolf. Isso é o que deveria lhe interessar. Vocês dois, por favor. Precisamos ir logo à Câmara de Almas. Então vamos logo. E espero que Shiva esteja realmente disposta a nos ajudar. Escoltar você e seus camaradas até a Câmara das Almas? Sim. Você veio do futuro só pra me insultar. Não sou nenhuma mercenária. Esse pedido não faz jus à sua posição atual, Vossa Alteza. Mas para derrotar a Crônica, precisamos chegar até a Câmara. Por quê? Porque nós precisamos reviver Sindel. Minha Imperatriz. Capturaram a corrompida dela. Juntos, eu e Fujin podemos ressuscitá-la. Pra quê? Pra torná-la escrava, como fez Quan Chi? Para que ela possa nos ajudar contra a Crônica. Mas acredite, ela retornará livre de qualquer influência. Eu me lembro do seu elo de sangue com a Imperatriz Sindel. Eu era protetora dela. Deve ter sido difícil para você quando ela morreu. Não foi culpa sua. Você não poderia salvá-la. Então, agora você pode. Então eu... Não. Precisamos levar isso a Kitana Khan. Com todo respeito, Vossa Alteza. Se falarmos com Kitana... Ela cortará a cabeça de Shang Tsung. Kitana nunca reconheceu minhas contribuições ao Império. Tipo, substituí-la por um clone do mal? Sim. O tempo é curto, Rainha Shiva. Precisamos agir agora e depois implorar pelo perdão de Kitana. Após ressuscitar a mãe dela.
pode nos ajudar. Ao esconder vocês da Kitana, eu quebro o meu juramento. Mas a minha vida pertence a Sindel. Você será reconhecido pela Guarda Imperial da Kitana. Verdade. E eles jamais serão amigáveis. Isso vai servir. Chegamos até aqui. Tem uma escadaria depois dessa porta. E lá no topo... A Câmara de Almas. Posso sentir. E lá estava ele, afundado na merda. Acovardado no canto de uma privada. Um péssimo lugar para se esconder. E ainda pior para se morrer. Sigam-me. Seres terrenos, Shiva. E um caixão. Que segredo você planejou enterrar aqui? Isso é assunto da Khan, Baraka. Somos aliados, lembra? Assuntos da Khan também são meus assuntos. Você não é Shokan. Conheço esse cheiro. É cheiro de... Shang Tsung. Essa eu não esperava. Que tal pularmos as preliminares e vocês só virem com a gente na boa? Então batemos um papo tranquilo e amigável com a Kitana Khan. Não há tempo para bate-papo. Precisamos chegar à Câmara das Almas agora. Então podem prosseguir. Mas nós vamos ficar com Shang Tsung e aquele caixão. Minhas sinceras desculpas. Nosso sangue foi derramado. Você vai pagar, Shiva. O aviso não foi dado? Targatanios falam demais e ouvem de menos. Fight! Você fala quando eu deveria ouvir. Hora de abrir o jogo. Quem está dentro do caixão? Imperatriz Sindel, podemos ressuscitá-la com a Câmara de Almas. Peraí, Shiva. Vai ressuscitar a mãe malévola da Kitana? Seja qual for a razão, isso não vai pegar bem pra você. Fight. Respeite-me, forasteiro. Devemos agir rápido.
nome de Argus, o que está acontecendo aqui? Shang Tsung. Pensei ter visto você serpentear Coliseu afora. Você é sempre muito perspicaz. Nós não queremos lutar, Jade. Essa aí é corrompida de Sindel. Podemos restaurar a sua vida para que ela se junte à luta contra a Crônica. Por favor, Jade. Precisamos entrar. Ainda não estou convencida. Mesmo que entrem, a Câmara de Almas já está ocupada. Kotal a usa para curar a coluna quebrada. Perturbá-lo agora poderia deixá-lo com sequelas permanentes. Prometo que não vamos perturbá-lo. Suas promessas são vazias, feiticeiro. Não vamos ferir Kotal. Você pode confiar em mim como minha aliada. Esta é a famosa lealdade deniana. Fight! Vai se recuperar. Esperamos ou acordamos? Kotal! Jade. E por que ele está aqui? Depois, Kotal. Agora precisamos... A lembrança do cativeiro nos seus poços de carne ainda é vívida. Você ainda não se recuperou. Tenho força suficiente para matá-lo. Hoje ele é nosso aliado. Com a feitiçaria dele, Sindel pode reviver. Necromancia é proibida. Você só pode ter perdido o juízo. Reverta o feitiço que você lançou neles, feiticeiro. Seu trabalho. Eu cuido do Kotal. Justiça. Se deseja manter seus quatro braços, afaste-se! Fight!
submeter à justiça de Kitana Khan, não à sua. Rainha Shiva. Kitana Khan, eu... Poupe as palavras. A Jade já me contou tudo. Nada de bom pode vir das mãos daquele feiticeiro. Ele vai ressuscitar a sua mãe, Kitana Khan. Há muitos e muitos anos eu sonho em vê-la viva de novo. Mas a alma dela merece mais do que a corrupção de Shang Tsung. Essa loucura acaba agora. Como seu juramento se esvaiu rapidamente, Shiva? Eu estabeleci um elo milenar com a sua mãe. Eu preciso honrá-la. Fight! Perdoe-me, Kitana Khan. O que você fez? Bem-vinda de volta, Vossa Alteza. Eu também fico feliz em vê-la. Eu estou viva. Isso é real? Sim, Lady Sindel. Um milagre que só foi possível graças à sua súdita mais leal. Shiva. Imperatriz. Mesmo tendo ajudado hoje, falhei em protegê-la por diversas vezes. Eu não sou digna. Ah, tolice. Hoje, você me deu o maior dos presentes. Uma segunda chance. Seu dever foi cumprido. Estou em dívida com você. Obrigada, Imperatriz. Onde está minha filha? Ah, Kitana! Sou eu, Kitana, sua mãe. Eu quero sentir alegria, mas eu só consigo sentir... Eu era uma criança quando você... Como você pôde se matar? Por que você me abandonou? Eu não fiz isso, Kitana. Depois de ser forçada a me casar com Shao Kahn, eu me desentendi com Quan Chi. Ele me acusou de distrair Shao Kahn. Depois, o canalha me assassinou e forjou o meu suicídio. Como eu sempre suspeitei. Mas todo esse tempo, tudo o que me disseram, tudo era mentira. No que devo acreditar? Juro que eu amava seu pai, Jared. E acredite que eu a amo. Não, mãe. Esta reunião é um milagre, mas não temos tempo para celebrar. Precisamos ir à ilha de Shang Tsung para concluir nossa missão. Eu iria com você lutar do seu lado, mas... A Exoterra precisa da sua Khan. Eu sei. Não se preocupe, Kitana. Eu vou voltar. Sindel foi ressuscitada.
Shang Tsung só aceitaria uma tarefa tão árdua se o auxílio dela representasse uma vantagem clara. Ela é só uma mortal. E uma das poucas que ainda podem feri-la. Eu não temo. Eles estão na ilha de Shang Tsung. Sua coroa, Shang Tsung sabe. Então não há tempo para preparativos. Vá para a ilha agora mesmo. Não há como convencê-los, então nem tente. Não deixe que sua benevolência coloque em risco. Eu compreendo, mãe. Não puderam continuar. Eu estou comovido com essa devoção. Duvido que tenham bom juízo. Será que vocês não têm nenhuma compaixão? Não pelos tolos que te seguem. E nós não o estamos seguindo? Pelo menos não seguimos aquele tolo do Raiden. Senão estaríamos todos mortos. Ser rápido como o vento, Cabal. Mas eu comando você. Deveria ter se planejado melhor. Calma, que ainda tem mais. Vazio. Nem ela pode ajudar vocês. Que lerdeza. Esperava mais, Fuji. Fight. Agora correspondi às suas expectativas. Cetrion deve estar a caminho. Sindel e eu a atrasaremos. Vocês peguem a coroa. Diga-me, feiticeiro. Quanto tempo até você nos trair? Eu acho a sua falta de fé interessante. Quando acontecer, estaremos prontos. Me faz um favor, Fujin, e dá um grande passo para trás.
Você também, feiticeiro. Ótimo nos encontrarmos aqui de novo. Onde me enjaulou. E por pouco não me matou. Pode apostar que vou devolver esse favor. Quanta generosidade. Insuficiente. Você perdeu para mim no seu templo, Fuji. Agora, Crônica me tornou ainda mais forte. Não venceu aquela luta. Você fugiu. Fight! Você não me desafia. Deveria ter fugido dessa luta também. Nunca cumpre as promessas dela, Jackson. Birra, Kano, Shao Kahn. Olha os crápulas que ela comanda. O sujo falando do mal lavado, Fuji. Você tá andando por aí ao lado de Shang Tsung? Fight! Crônica não vai curar suas feridas, Jackson. Droga, Fujin. Você sabe o que eu sofri. A Crônica é minha única chance de corrigir tudo. Não só por mim. Pela Jaque. Pela Vera. Merda. É uma divindade. Não vai entender o que eu sinto. Sabe a única vez em que eu e Raiden brigamos? Foi quando saí do Templo do Céu para viver com os humanos. Não se apegue a eles, Fujin. Os sentimentos vão impedir que cumpra o seu dever. Mas guerreiros como você e eu ficamos mais fortes com sentimentos. Não lutamos para matar inimigos. Lutamos para proteger quem amamos. Por isso dói tanto quando nós fracassamos. Nossa, caramba. Talvez você entenda. Crônica conhece a sua dor. Ela a usa para manipulá-lo. Jacqueline está vindo para cá. Crônica quer que você lute com ela. Ou pior, que a decepcione. Esse é o comportamento de alguém que se importa com a família. Deveria me derrotar?
E eu ainda não acabei. Sila, o si cielo, o ma che io. Consegue lutar? Eu farei o possível. Crônica lhes ofereceu o futuro, mas vocês preferem não ter nenhum. A culpa deste fato será toda de vocês. Fight. Deveria se preocupar com o seu destino, Cetrion. Ora, Shang Tsung, a sua estratégia se provou eficaz, afinal. Certamente que sim. Põe as mãos na cabeça, Shang Tsung! Você também, Sindel. Se mexer um fio desse cabelo... Calma aí, filhota. Pai? Como você chegou aqui? Estamos todos do mesmo lado para derrotar a Crônica. Sim. E agora precisamos levar isto para o Raiden. Isso aí é uma coroa? A coroa de Crônica. Sem isto, ela não tem poder para reiniciar o tempo. Já era hora de termos boas notícias. Agora que a temos, estamos em território desconhecido. A linha do tempo foi alterada. Correto. Ninguém pode prever o que acontecerá no futuro. Nem mesmo eu. Preciso voltar à Exoterra para ajudar Kitana Khan. Obrigado pela ajuda. Nos encontraremos no Mar de Sangue daqui a 6 horas. Até a próxima batalha. Feiticeiro. Vou informar as forças especiais com a família Briggs. Que a grande mãe lhe proteja. Que ela lhe proteja, Fujin. Quando o Raiden vir você ao lado de Shang Tsung. Sem a coroa, não existirá uma nova era. Este fracasso todo é culpa minha. Não. Eu subestimei a engenhosidade de Shang Tsung. Ele escapou do vazio e retornou do futuro. Eu vou enfrentá-lo, mãe. E desta vez, eu triunfarei.
Preciso ir. Agora que Shang Tsung detém a coroa, ele se tornou perigoso demais. E eu duvido que os aliados dele saibam o quão perigoso ele é. Seus mestres Shaolin estão prontos? Eles lutarão até o último homem. Provavelmente é o que vai acontecer. Não haverá luta alguma se Karon não nos ajudar. Já tem alguma notícia do grão-mestre Hasashi? Não. E se isso não mudar rápido, vou voltar para o submundo. Scorpion errado. Isso não é nada bom. Pegue o Raiden. Os Jardins Ardentes. Reerguidos. Os Shirai Ryu de fato voltaram. Por que está aqui, Scorpion? Cadê o grão-mestre Hasashi? Ele morreu. E agora veio para acabar conosco. Compreendo sua desconfiança, mas vim aqui para ajudar você. Isso é impossível de acreditar. O que ele está fazendo aqui? Nós não estamos juntos. Se você está aqui para ajudar, prove. Ajude-me a lutar contra o feiticeiro. Que assim seja. Fugem. Raiden pensou que tinha morrido quando a linha do tempo se quebrou. Mas se aliou a Shang Tsung. Temos notícias urgentes para o Raiden. Por favor, nos deixe passar. Isso pode ser um truque do feiticeiro. Os Jardins Ardentes não serão profanados por esse miserável. Não compreendo por que se uniu a Shang Tsung e Fujin. O que ele fez para corromper sua mente? Fight! Procure ouvir antes de julgar. Muito obrigado, Fujin. A tempestade ainda não passou. Shang Tsung! Temos que conversar com você, irmão. Nós, Fujin? Desde quando você é amigo desta corja? Eu vim para lhe salvar, Raiden. Nós viemos do seu futuro trágico. Nele, Liu Kang derrotou a Crônica, mas na batalha acabou destruindo a coroa. Sem ela, a linha do tempo não poderá ser restaurada. Nossa última esperança era vir aqui, roubar a coroa e utilizar os poderes dela. Agora poderemos mudar o resultado da batalha contra a Crônica. Podemos derrotá-la e consertar o tempo. Nunca achei que você fosse ingênuo, irmão. As artimanhas de Shang Tsung sempre buscam benefício próprio. Como puderam cair nessa farsa? Seja racional, Raiden. Cuspe essas mentiras longe de mim, feiticeiro. Você não vai nos enganar. Lord Raiden, é melhor ouvir. Talvez ele esteja dizendo a verdade. Só há um jeito de descobrir. Agora, Shang Tsung, a verdade! Raiden, para com isso! Se afaste, Liu Kang! Largue o amuleto! A escuridão dele está consumindo você! Você também vai me trair? Esse não é o caminho! Shang Tsung não é o inimigo desta vez!
Os reinos estão em perigo e você forma esta aliança profana? Chega dessa loucura. Se vocês têm que morrer, que seja! Meu irmão é problema meu. Eu aviso se precisar de ajuda. O amuleto de Shinnok inflama sua raiva e obscurece seu juízo. Tenha fé em mim. Fight. Esta é a sua última chance. Escute-me, irmão. Nosso tempo está acabando. Eu fui um tolo. Acabei me tornando um escravo da minha raiva. Não vou deixar meu temperamento atrapalhar nosso destino. Deve estar brincando, Lord Fujin. Não estou, Liu Kang. O poder de Raiden lhe tornará Deus do Fogo. Ah, que novidade. Ainda não posso transferir meu poder para Liu Kang. Antes, preciso libertar seu corrompido da maldição de Quan Chi. Nós enfrentaremos os corrompidos em breve. E o que mais sabem sobre a batalha final? Devemos aproveitar todas as vantagens. Shang Tsung, eu espero que estejam gostando da viagem. Você já foi derrotada uma vez, Crônica. É claro, Fujin. E como teriam escapado do vazio? Se sabe disso, aceite o inevitável. Renda-se. Mas a minha derrota não foi a sua vitória, Raiden. Se o seu salvador do futuro tivesse controlado a ampulheta, não estaríamos aqui. Esta linha do tempo teria desaparecido. Não vejo nenhum mal em confirmar suas suspeitas. Mesmo que me derrotem, e depois? Quem controlará a ampulheta? Você sabe muito bem que Shang Tsung quebrará esta aliança. Estamos preparados, Crônica. Estão? Já se perguntaram como Shang Tsung sabe tanto sobre a minha coroa? Porque ele fez a sua vontade. Coletando almas para ela. Shang Tsung é muito modesto. A coroa é criação dele. Ninguém, além de mim, sabe mais sobre o poder dela. Se eu tivesse contado, ainda estaríamos presos no começo dos tempos, discutindo infinitamente. Você é quem decide, Raiden. Quem você prefere que controle o tempo e a criação? Eu ou Shang Tsung? Nenhum dos dois, Crônica. Você será derrotada. E se Shang Tsung nos trair, também será o fim dele. Você é um tolo, Raiden. Está condenando todos os reinos ao vazio. Você está vulnerável, Crônica.
irmão? Você está bem? Ah, sim. Mas a coroa... é mesmo minha obra-prima. Eu vou lhe mostrar como usá-la. O que aconteceu? Crônica veio aqui para retomar a coroa. Nós conseguimos expulsá-la. Temos que atacar enquanto ela está fraca. Vamos nos juntar aos exércitos do Mar de Sangue. Invadiremos a Ilha da Crônica e tomaremos controle da Ampulheta. Nós vamos nos encontrar na Ilha da Crônica. Os tolos creem que a vitória está próxima. O excesso de confiança será a ruína deles. É lamentável que minha filha compactue com esses sentimentaloides. Está mudando de ideia, Sindel? Nunca. Kitana ama um plebeu e obedece ao Deus do Trovão. Não poderia ter me decepcionado mais. Eu só posso imaginar. A ilha. Não se atrase. Um império eterno te aguarda. Entre. Kitana Khan. Não seja tão formal, mãe. Você é a Khan, Kitana. Exige o respeito de seus súditos. O meu também. Ah, nunca me cansarei de saudá-la. Nem eu me cansarei de requisitá-la. Nosso batalhão está partindo para o Mar de Sangue. A Rainha Shiva e os Chokan seguirão na retaguarda. Eu posso pedir uma coisa? Mãe, você não precisa... Faça seu pedido. Shiva. A Rainha Shiva arriscou tudo para me ressuscitar. A honra exige que eu a acompanhe em batalha. Sim, exige. E essa demonstração de lealdade vai levantar o moral do Chokan. Obrigada, Kitana Khan. Sabe quando desistir? Vamos acabar com ele. Esposa, é você. Querido, estou aqui. A Câmara de Almas vai curar suas feridas. Depois damos um jeito na Kitana e recuperamos o trono. Imperatriz? Diga que está mentindo. Diga que não vai trair a sua filha. Ela puxou o pai, Shiva. Jared era um rei fraco. Kitana é fraca como Khan. Fraca? Ela derrotou o Shao Kahn. Mas não teve força para matá-lo. Agora ela vai aprender. Inimigos devem ser esmagados ou voltam a atacar. Isso já foi verdade. Mas agora há uma maneira melhor de liderar. Fight! Ah!
Deuses ancestrais tremem ao me ver, Shiva. O que você esperava? Kitana matou seus irmãos Shokan. Shiva a desafiou e sofreu este castigo. Jurem lealdade a mim e eu a vingarei em seu nome. Estivesse aqui, eu o agarraria pelos tornozelos e partiria em dois, por todo o tempo que ele roubou de nós. Em breve teremos a ampulheta. A eternidade será nosso império. Vamos ter todo o tempo do mundo. Shao Kahn, Sindel, venham comigo. Krônika precisa de vocês. Krônika? Onde ela estava quando Kitana roubou meu trono? Vamos fazer ela engolir suas promessas vazias. Veja, querida, enquanto desmantelo esse construto. Nada me daria mais prazer. Não invoque a ira de Krônika, Shao Kahn. Temer aquela relíquia dourada? Ha! Vou te esmagar e te mandar de volta em jarros. Fight! Você gosta disso? Talvez devêssemos enviar a frota. Não. Shao Kahn e Sindel nos devolveram a vantagem sem querer. O exército deles lutará com Raiden pela posse da minha coroa, enfraquecendo os dois. Então esmagaremos o que restar deles com força de sobra. A coroa novamente será minha. E com isso, a nova era terá início. Capitão Cade, pronto para o serviço, senhor. Quer dizer, senhora. Calma aí, pai velho.
Você já tem muitos ferimentos à bala. Eu tô curado, Cassie. O Raiden me fez uma daquelas massagens mãos de trovão dele. Por falar nisso, cadê a mamãe urso? Ela tá ali, esperando pela Shiva no local de encontro. Vamos sair em 5 minutos. Onde é que eles estão? Isso é sexismo. Só cala a boca e tenta não morrer. Calados, seus tolos! Curvem-se e sirvam ao Império! Pode vir, seu ditador de merda! Eu quero ela. Uma gladiadora tão destemida traria boa diversão para a nossa arena. Até ela morrer, é claro. Como dizia minha mãe, a morte sorri pra todo mundo. Mas as mulheres Blade sorriem de volta. Fight! Cadê o sorrisinho agora? Me fala. Pobre diabo está arrasado. Por que chorar pelos fracos? Essas mulheres são mais fortes e valentes do que 50 de vocês. Ok, seus palhaços. Sem piadas, sem truques, só combate. Vocês querem cair pra dentro? Então cai pra dentro! Quantos ossos dele você quer que eu quebre, querida? Me surpreenda. Lutou no torneio 2 vezes e fracassou em ambas. Eu não entendo por que Raiden confia em você. Fight! Isso é o seu melhor? Capturem o barco e descartem a carga. Rápidos, alcançaremos a frota de Carol. Raiden e Fujin foram adiante para invadir a ilha. Mas perdemos todo o contato com a retaguarda. Comandante Cage e as forças especiais. A rainha Shiva e o Shokan. E também minha mãe. Vou dizer logo o que todos estamos pensando. Ela não nos traiu. Sem conclusões precipitadas. Olhem.
são as forças especiais? Não. Maldita seja você, mãe. Matem-nos aos outros. Kitana. É certo que a princesinha está escondida. Ninguém está se escondendo, Shao Kahn. Não depois do seu fracasso no Coliseu. Isso pertence a mim, Sindel. Pega. Espero que tenha mais do que isso para o herdeiro do grande Kung Lao. Eu e ele temos assuntos pendentes. Eu vou encontrar Kitana. É uma pena a mescla temporal ter interrompido o torneio. Estava prestes a quebrar o seu pescoço. Ah, é? Estava com medo de me enfrentar cara a cara? Não temo nada, monge. Fight! Você envergonha sua linhagem! Não. Quebrar o seu pescoço seria pouco pra você. Diz pra mim, seus mestres te ensinaram a nadar? Venha, Kitana aguarda. Mãe, que feitiço Shao Kahn lançou em você dessa vez? Garota ingênua, sua mãe não está enfeitiçada. Ela nunca esteve. Ela tinha um marido e um reino. E você roubou tudo isso. Oh, Kitana. Meu primeiro marido, seu pai, era um tolo. Geralt acreditava que não éramos melhores que os plebeus. Ele se recusava a impor nossos privilégios reais. Negociou nossos poderes, nossos direitos divinos. Edenia ficou fraca e vulnerável. Então Shao Kahn invadiu, aceitando seu poder, tomando o que era dele. Lá estava um homem sem medo de impor seu privilégio e que jurou proteger o meu. Eu encontrei meu grande amor. E para consagrar nossa união,
Matei Gerard por ele. Você ama Shao Kahn mais do que a própria filha? Deixe as mulheres, escolhido. Você me deve um combate. É o meu destino derrotá-lo, Shao Kahn. Seu destino é lamber minhas botas, garoto. Quando matarmos Crônica, esse será o destino de todos. Até pra você. Isso é loucura. Fight. Farsante! É genial, seu tolo patético. Desencaminhar vocês. Ele quer o poder da Crônica. Pra quê? Destruir o Império. Todos que seguiram Kitana são cúmplices da traição dela. Suas sentenças serão a morte. Mas oferecemos clemência agora e riquezas da nova era a todos que renunciarem a Kitana e lutarem sob nosso comando. Apostos. Temos uma batalha para vencer. Pela nova era. Kitana será aprisionada. Ela que sofra a angústia da derrota. E quanto a ele? Conhecem a força do nosso exército. Nós seremos implacáveis. Precisamos capturá-lo rápido. Agora, fugem! Cobertura.
Em todos os tempos, Crônica conseguiu nos colocar um contra o outro. Este ciclo tem que acabar, Liu Kang. Você vai ter que me matar. Eu prefiro salvar você. Pelos deuses ancestrais. Shao Kahn! Ele esmagou minhas pernas! Ah! Shao Kahn! Esta é a Sindel de que eu me lembro. Não teremos descanso. Segure-se em mim. Fujin, a coroa! Eu preciso usá-la contra Sindel e Shao Kahn. Eu farei isso. Poupe suas forças para Liu Kang. Não, irmão. Devemos dividir o fardo da coroa. Muito obrigado. Suas mentiras se revelaram, feiticeiro! Shang Tsung? Você deveria ser mais vigilante, Fujin. Agora contemplem. O poder de comandar os destinos será todo meu. Sempre foi o seu plano maquiavélico, não é? Desde o momento em que foi aprisionado no vazio. Crônica foi muito sábia em me banir. Com esta coroa, eu sou igual a ela. O seu mal não triunfará. Fácil, fácil demais. Como se sente sabendo que será o último Night Wolf? A Grande Mãe escolherá outro. Eu morrerei, mas o manto continuará vivo. Fight! Entregue-me sua vida. Tolo. O manto morrerá com você. A alma dele jamais será sua. A alma dele e a sua são minhas. Acha que não nos preparamos? Sua traição é esperada, feiticeiro.
Você é incapaz de trilhar o caminho da virtude. No caminho que escolhi, suas almas me servirão por toda a eternidade. Esse futuro agora é inegável. Fight! Entregue sua alma! Agora eu escolho o destino de vocês. Não. Deixem-nos vivos. Podemos drenar os poderes deles para sempre. Melhor ainda! E agora, Crônica? Shang Tsung rompeu as nossas linhas de defesa. A vitória será nossa. Você impedirá a invasão de Shang Tsung, mas vai precisar de ajuda para isso. Querida Cetrion, seus serviços foram admiráveis. Mas agora ainda resta uma tarefa a cumprir. Sim, mãe. Eu compreendo. Aguarda. Atrás daquela porta está o poder supremo. Será nosso privilégio usá-lo. Por favor, me permitam. Shang Tsung, o usurpador do meu poder. Sua estratégia foi inovadora, porém, no fim, você vai acabar perdendo. Acabe com eles! Derrotá-la, Crônica. Com o seu poder, eu governarei pela eternidade. Matar a Crônica é o meu destino. O
Seu destino é me servir. Meus súditos obedientes, protegendo meus domínios em cada reino. Está embriagado com o poder da coroa, Shang Tsung. Tanto é que se esqueceu do seu lugar. Ele é um cão que trai os donos. Vamos, é hora de sacrificá-lo. Fight! Os deuses! Sua alma é fraca. Meus serviços para você acabaram. Vocês vão me servir. Você não tem mais ninguém para trair. Desista, Crônica, enquanto ainda há tempo. Eu deixarei você viver para me servir na minha nova era. Ou você prefere que eu apague você da história? Esculpir as areias do tempo requer grande poder e habilidade. Você pode vestir minha coroa, mas você não é um titã. Fight! Sua alma é fraca. O destino é meu. Você devia ter aceitado minha oferta, Crônica. Eu teria lhe concedido grandes poderes e influência. Me servir é bem mais interessante do que morrer. Não sirvo a ninguém. Eu sou uma titã. Você era Crônica. O tempo e o destino agora estão sob meu comando. Todos os reinos se curvarão a mim. Pare, ou vai condenar a todos nós. Liu Kang, você tinha dito que seus deveres impediam você de vir até aqui. Mentira, a sua especialidade. Agora entendi. A ampulheta lhe mostrou que somente eu poderia vestir a coroa para derrotar Crônica. Você me deixou vencer. Em troca da vitória, você sacrificou a vida dos seus amigos. Eu admiro muito o seu sangue frio. Eles não morreram, Shang Tsung. Voltarão à vida na minha nova era. Sua nova era? Você está subestimando o meu poder, escolhido. Eu tenho a coroa. Eu absorvi os poderes da Crônica.
Você até pode ter se tornado um deus, mas eu sou o guardião do tempo. Você não é páreo para mim. Crônica disse a mesma coisa, Shang Tsung. Terá o mesmo destino dela. Agora me dê a coroa. Esta é a sua única chance. Minha única chance? Esse é meu triunfo e seu último momento. Sua existência pífia e vil vai acabar. Fight! Que fique claro, Shang Tsung. Foi você que escolheu este destino. Nada mais será contaminado com sua perversidade. Kung Lao. Onde foi que... Quem? Quem é você? Eu sou o Lorde Liu Kang, Deus do Trovão e do Fogo. Deus do... Perdoe minha falta de respeito, Lorde. Tudo bem, Kung Lao. Você é humilde. Não é como o Kung Lao que eu conheci. O Kung Lao que conheceu? Depois eu conto essa história. Eu o escolhi para ser o meu campeão, Kung Lao. Temos muito a fazer. Você precisa se preparar. Treinar. Treinar? Para quê? Para quê?